tanta festa no Rio. Vocal Fernanda, Luciana, esse que vos fala, Éder da Guitarra, Rita da Mix, Gustavo de Baixo e Marcela da Tecnologia. Não, a pergunta será se você é vocal de uma banda junto com o Lucas. Sim, a Storm Rock. Ah, a Storm Rock. Eu sou amigo de força do Lucas. Ele que me conheceu. Não, ele tá. Segunda vez na vida, primeiro foi semana passada, eu tocava no sofá, eu nunca me alugou, mas porra, você vai aprender muito mais se eu subir no palco. Não, não, não. O lance é a diferença que a gente tem.